Ora, muito boa tarde. Estamos em apresentação dos candidatos para as eleições autárquicas 2021, em 26 de setembro. Temos vindo a apresentar todos os autarcas das freguesias, também à Câmara Municipal de todos os partidos políticos. Temos hoje um candidato que se apresentou há dias, conhecido, mas cuja recandidatura a Presidente da Câmara pelo Partido Socialista foi há dias conhecida ou assumida por este partido. Joaquim Jorge, obrigado por ter aceito o convite para falarmos do candidato Joaquim Jorge à Câmara Municipal, ou à recandidatura à Câmara Municipal. Enfim, não será necessário apresentar a pessoa, porque todos o conhecem, é natural de Oliveira das Meias, jogou basquetebol na Arca e essas coisas que todos conhecem, e foi Presidente da Câmara Municipal no seu primeiro mandato. Joaquim Jorge, gostávamos de perguntar, e os lourenses, como porque aceitou o convite do Partido Socialista para se recandidatar a mais um mandato? Bom, em primeiro lugar, agradecer o convite que me fazem para estar aqui e, naturalmente, cumprimentar todos os oliveirenses que nos estão a acompanhar. A primeira coisa que eu tenho que fazer é saudar todos os candidatos já anunciados a estas eleições. E, portanto, desejar que esses candidatos, e estou certo que é isso que vai acontecer, contribuam para um debate profundo, para uma reflexão profunda sobre os problemas que ainda afligem o nosso concelho. E que, enfim, tenhamos a possibilidade de cada um de nós apresentar as soluções para a sua resolução. E, portanto, é esse basicamente o propósito que me faz avançar para uma recandidatura a Presidente da Câmara Municipal de Oliveira das Meias. O trabalho não está concluído, existe muito trabalho para fazer. Nós temos um projeto político que estamos a procurar afirmar, e esse projeto político é um projeto que nós definimos como um projeto profundamente reformador e transformador da realidade do nosso concelho. É um projeto político que, sobretudo, visa melhorar a qualidade de vida das pessoas e tornar este território mais sustentável e mais competitivo, mais resiliente. E, portanto, sendo muito o trabalho que, enfim, tem sido feito ao longo dos últimos anos para procurar potenciar economicamente e socialmente este concelho, há ainda muito trabalho a fazer. E, portanto, eu apresento-me perante os oliveirenses com a mesma humildade e com a mesma disponibilidade, mas com muito mais energia ainda e com muito mais ambição para trabalhar em prol do desenvolvimento deste concelho e da melhoria da qualidade de vida da sua população. E, portanto, eu acho que é um processo que eu classificaria e definiria como um processo natural. É um processo que alguém que iniciou há 4 anos um caminho, naturalmente que aquilo que pretende é que, apesar das dificuldades que seguramente vamos ter para o percorrer, esse caminho chegue ao fim e, para isso, é muito importante que todos os oliveirenses partilhem desta visão de desenvolvimento para o nosso concelho, tenham esta ambição de transformar este concelho num dos melhores concelhos do país para viver, estudar, investir e trabalhar, que foi isso que nós sempre procuramos. E sente-se ainda mais animado que há 4 anos para mais um mandato. Isto é uma coisa tipo vinho do Porto, quanto mais velho, melhor. E, portanto, eu sinto-me com mais energia ainda, com mais entusiasmo, mas, sobretudo, com muito mais ambição. Aquilo que nos propusemos há 4 anos era tremendamente ambicioso, mas essa ambição acabou por ser alimentada com a experiência que fomos adquirindo, com as perspectivas que fomos criando, com os desafios que fomos impondo a nós próprios, e hoje nós temos efetivamente uma ambição desmedida. Este concelho é, neste momento, isto segundo o Anuário dos Municípios Portugueses, o 17º concelho dos concelhos de média dimensão, o 17º mais importante do país. E é o primeiro concelho de média dimensão neste conjunto de indicadores globais da área metropolitana de Porto e do Distrito de Aveiro. Nós subimos 50 posições de 2016 para 2019. E queremos continuar esse Já trajeto. estávamos, subimos 67ª para posição e 17 para agora estamos na 17, 17ª posição em 4 em anos. termos dos indicadores E é isso uma globais. das coisas que o motiva também a continuar. É nós sermos referenciados pelos bons motivos, é nós termos a certeza de que o caminho que estamos a seguir é o caminho certo e é o caminho que está a ser valorizado, em primeiro lugar, pelos locais, pelos oliveirenses, mas também é um caminho que está a ser acompanhado, enfim, pelos outros municípios, pelo país,
e é o caminho que nos permitirá que este concelho, que foi uma referência regional no passado, uma grande referência regional no passado, seja uma grande referência no presente e no futuro. É para isso que nós trabalhamos. Muito obrigado por ter aceito o convite como candidato à Câmara Municipal, desejando naturalmente a melhor sorte para as ambições e os resultados que pretende para este ato eleitoral. Muito obrigado. Foi o candidato Joaquim Jorge, pelo Partido Socialista, que se apresenta uma recandidatura a Presidente da Câmara Municipal de Oliveira das Ameixas. Muito boa tarde.